Fala pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? E finalmente estamos retornando à cidade de Caraguatatuba, litoral norte, aproximadamente 190 quilômetros da capital, para acompanhar as obras do contorno Caraguatatuba e a ligação que vai ter com o Porto de São Sebastião. Hoje, dia 8 de dezembro de 2022, agora são exatamente 15 horas e 50 minutos. Eu estou aproximadamente no quilômetro 65 para apresentar para vocês o CCO, o Centro de Controle Operacional da concessionária Tamoios, que está passando pelo processo de finalização, pessoal. Ele fica bem aqui na saída do túnel, para quem vem no sentido Caraguá, sentido São José dos Campos, que vocês estão vendo no lado superior esquerdo, a saída ali do túnel, aqui a área do CCO, pessoal. E neste momento que eu estou gravando esse vídeo, eu não tenho mais detalhes para passar por vocês sobre a questão se o CCO, parte dele, já está funcionando, mas o que vemos em imagens, desde aquele 25 de março, onde foi inaugurado o trecho de serra duplicado, onde foram entregues esse trajeto, agora eu estou apontando para vocês o sentido Caraguatatuba, ali à frente é o retorno para quem está indo no sentido Caraguá e quer retornar voltando no sentido São José dos Campos, ele ultrapassa aqui e vocês viram aquele viaduto lá no início do vídeo, é onde os veículos trafegam e pegam o sentido seguindo naquela direção do nosso canto superior esquerdo que vocês viram. Eu estou aproximando do zoom para mostrar para vocês a área do CCO. Como ficou legal, pessoal, interessante que aqui também vai funcionar uma base aí da Polícia Rodoviária Estadual. Então a gente vê que hoje o trabalho aqui do CCO parece, tudo indica que está sendo finalizado. Eu vou entrar em contato com as equipes para ter mais informação para vocês, porque é como eu mencionei no vídeo, a gente estava partindo para Caraguatatuba, então foi um processo ali muito rápido, e se não acontecesse esse período, pessoal, que estaríamos gravando na cidade, dificilmente iríamos conseguir fazer algo do tipo este ano ainda. A partir desse momento agora, a cidade de Caraguatatuba deve receber um número expressivo de turistas na cidade, então a gente veio acompanhar esse processo nesse dia de hoje, seguir ali, acompanhar, mostrar para vocês nos próximos vídeos aí do canal as obras do contorno Caraguá no sentido ali São Sebastião, que são 33,9 quilômetros que irão adicionar ali pegando da região de Martim de Sá e seguindo no sentido de São Sebastião do Porto ali. Como vocês bem se recordam, o trecho novo duplicado dos túneis, ele segue pouco mais de 22 quilômetros, seguindo no sentido de subida, partindo da cidade de Caraguatatuba até a saída aqui do Planalto, quilômetro 65. O trajeto antigo, ele segue também utilizando duas faixas, agora ganha um acostamento também, e ele é utilizado no trajeto de descida. Beleza, pessoal? Fica atento às próximas atualizações. Eu vou seguindo agora no trajeto de descida com o veículo. Vou deixar um vídeo gravando, mostrando todo o trajeto para vocês.
Fica com Deus e aguardo vocês para a próxima atualização.